nesta iniciativa que hoje lançamos, queremos enaltecer os vossos esforços e comprometimento em transmitir, através da vossa integração na força local, valores de amor à pátria, valentia e bravura às novas gerações, mesmo abraços com dificuldades de várias ordens. Agradecer a presença de todos e desejar ótimas festas de Natal e de fim do ano que se aproximam. Pela atenção que me foi dispensada, o meu muito obrigada. Combatente, oiê! Oiê! A